Você está pensando em fazer aquela imagem com drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Será realizado nos dias 28 e 29 de julho em Tapes, na Praça Rui Barbosa, a sétima mateada em homenagem ao Dia Nacional do Motociclista. O evento é realizado pelo Motogrupo Alma Estradeira, Andarilhos do Sul, Avulsos do Asfalto e Motogrupo de Malaicuia, contará com show de Estênio Bugrão, Kinome, Hard Rock, Soda Clássica e Avô Retrô. Não perca, é nos dias 28 e 29 de julho na Praça Rui Barbosa em Tapes.